Alô pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Espero que esteja tudo bem aí desse lado. Desde já, bom 2020, assim, oficialmente, não é? Porque a Rochinha andou aqui meio sumida, mas eu queria muito sentar-me aqui e voltar novamente à minha rotina. Já tinha muitas saudades, é maravilhoso viajar, é maravilhoso ter projetos, mas também é maravilhoso estar de volta e estar aqui com vocês e poder criar coisas novas e mostrar-vos coisas novas. E portanto, este é oficialmente, eu diria, o nosso primeiro vídeo, assim, com o pé bem certinho em 2020. E para voltarmos aqui à rotina da melhor maneira, temos um novo cenário, temos também novos gráficos aqui no canal. Vocês sabem, já no ano passado eu fiz a mesma coisa, tentei dar assim um refresh, um revamp no canal, cada vez que começa um novo ano. Acho que é importante não só para mim, mas também para vocês, uma coisa nova, uma coisa fresh, e acho que dá sempre um gostinho especial começar assim, não é? Para vos trazer estas novidades da melhor maneira, venho trazer-vos um vídeo de comprinhas que eu fiz no Japão, coisinhas que eu comprei para mim, umas por pura necessidade, porque me esqueci de algumas coisas na minha mala, e outras porque tinha somente curiosidade, sou sincera. Obviamente que nós vamos a outro ponto do mundo, praticamente, e há coisas que nos despertam curiosidade, e há coisas que nós queremos trazer connosco, nem que seja para experimentar, para ver como funcionam. Portanto, aqui vai, e espero que vocês gostem, e sem dúvida que o Japão mudou muito a minha vida, eu nunca pensei dizer isto. É realmente maravilhoso quando vocês já têm uma expectativa e o país ainda vos consegue surpreender mais, e neste caso foi mesmo a questão da cultura e das pessoas, o respeito, a empatia, o amor pelo próximo, é uma coisa absolutamente ridícula de tão boa que é, porque no fundo aquilo que eu acabei por trazer foi muito mais do que estas coisas materiais que vos vou mostrar, que têm o seu valor obviamente, mas para mim foi muito mais toda a bagagem que eu trouxe a nível emocional, a nível da conectividade com as pessoas, que eu sinto que nós perdemos muito, cada vez mais perdemos, e com a idade e com o stress e com a rapidez e com tudo a acontecer à nossa volta, nós às vezes perdemos um bocadinho essa sensibilidade. E já agora aproveito para vos fazer essa questão: vocês gostavam de ver um vídeo um bocadinho diferente sobre o Japão, uma coisa em que eu me sentasse e falasse de uma forma um bocadinho mais específica sobre algum tópico, um Q&A, 20 curiosidades, como fiz, por exemplo, de Marrocos? Digam-me aí nos comentários abaixo se vocês tinham curiosidade, se vocês querem ver esse vídeo aqui no canal, porque obviamente eu estou aqui para vos dar aquilo que vocês querem, e obviamente para também vos falar de coisas que me aquecem o coração, que neste caso o Japão aqueceu e muito bem. Vamos lá então começar com as nossas comprinhas, e vou começar talvez pela roupa. A forma como eu planeei a minha mala para o Japão não foi de todo a mais sensata e a mais correta, devo dizer, porque eu pus muitos poucos outfits, pus pouca roupa e estava muito frio no Japão. Então eu em 7, 8 dias já tinha usado todas as roupas que tinha dentro da mala, e foi por isso que acabei por comprar uma outra peça. Não que eu tivesse problema com isso, aliás, vocês, se viram os vlogs, vocês vão ver que eu utilizei várias vezes o mesmo outfit e sem problema algum, nada contra isso, mas houve certas situações em que a roupa estava suja ou que a roupa não era suficientemente quente para me aquecer porque estava muito frio no Japão. Uma das primeiras coisas que eu comprei foi esta camisola, que até comprei em Kyoto, que é assim marlinha, muito simples. Eu gostei imenso da cor e foi por isso que eu acabei por escolher esta, porque eu precisava de uma camisola assim mais quentinha, porque eu tinha levado duas e quando cheguei a Kyoto as duas ficaram sujas e eu não tinha outra opção para usar. Portanto, eu depois, quando cheguei à residência, consegui lavar a minha roupa e consegui novamente utilizar as camisolas. Comprei por 990 ienes, que é mais ou menos 7,5€. Portanto, foi super em conta. Na altura também fui na altura dos saltos, foi a minha sorte, porque há muita coisa que no Japão é muito cara. É muito complicado vocês conseguirem encontrar roupa, por exemplo, a preços fixes, porque normalmente é bem mais caro do que aqui. Aliás, eu entrei na Zara e quase tive um colapso, porque a Zara é muito, muito cara. É só assim um fun fact para vocês, mas é muito engraçado ver o contraste. A Zara, produtos que eu vejo aqui em Portugal a 20, 30 euros, custavam no mínimo 50, 60. E falando na Zara, eu comprei esta saia quando andava à procura das camisolas de malha, e eu nem sou muito de saias, confesso. Foi por isso que eu a decidi comprar, porque eu realmente gostei muito dela. E ela custou 1500 ienes, o que é equivalente a mais ou menos 13 euros. E eu achei que valia muito a pena, tendo em conta o tipo de saia. E eu, como sou muito esquisita com saias, quando encontro uma que realmente gosto,
acabo sempre por trazer, porque é daquelas coisas que eu sinto falta no meu armário, mas não, normalmente não é fácil para mim encontrar saias que eu realmente gosto e que me sinta confortável. E esta é muito, muito gira. Ela é imitar pele e depois tem assim estes botõezinhos em prata. Por mais incrível que pareça, a loja onde eu fiz mais compras nesta viagem, assim, a nível de roupa, foi a H&M. Eu vou-vos explicar porque existe aqui uma ciência por trás e foi por isso que eu decidi comprar algumas coisas, porque realmente adorei o conceito e tenho mesmo pena que não exista aqui na Europa. Que basicamente o que é que acontece? Eles têm dois tipos de fit. Eles têm o regular fit, que é o fit que nós vemos aqui nas nossas lojas, e têm o Asian fit. O Asian fit neste caso é nada mais nada menos do que peças mais pequenas e mais curtas, seja nos braços como nas pernas, e isso deixou-me muito feliz porque eu sou piriri como eles. Então eu senti muito em casa, sou sincera, e não quis perder a oportunidade de poder comprar peças que eu compro e sinto-me 100% confiante com elas, vestidas, e não preciso fazer nenhuma alteração, porque normalmente eu faço sempre alterações, pelo menos nas minhas calças, ou até mesmo nos casacos, às vezes os braços são demasiado longos para mim, e portanto aproveitei e comprei três peças que eu realmente adorei, e a primeira foi estas calças. Eu sou sincera, eu nem costumo ir para este tipo de calça porque eu já sei que não me vão servir e que não me vão ficar bem, mas neste caso elas ficaram impecáveis. A Rojinha ficou muito feliz. Que são estas calças assim mais larguinhas. Elas são slouch. Acho que é assim o nome do modelo. Por acaso não diz aqui o modelo da calça, mas vou-vos dar mais uma dica se vocês quiserem identificar se a peça é uma peça de Asian fit, ou seja, que vai ter umas medidas mais curtinhas para vocês. É quando no número diz, por exemplo, 36P. Significa que é um 36 petite, ou seja, mais piriri. Portanto, é ótimo e eu estou muito feliz. Eu comprei 36, eu normalmente até sou 34, confesso, mas realmente o corte é mais pequeno em toda a dimensão da calça. Não é só na parte de ser mais curto, mas também é mais estreitinha. Portanto, vocês têm que ter sempre isso em consideração e é provável que vocês sejam um modelo acima do que são normalmente. E eu amei estas calças, elas são muito giras, são assim aos xadrez e eu adoro este padrão e ando a gostar muito de vermelhos. Ando-me a identificar muito com este tom e gosto imenso de ver assim com os beges e aqui com as misturas dos castanhos também têm sido tons que eu tenho utilizado com muita frequência e que eu tenho muito no meu armário. E elas custaram apenas 12€, se não estou em erro. Portanto, foi um super achado e eu estou mesmo muito feliz com elas. Aliás, já as utilizei 2 ou 3 vezes e adoro, são super confortáveis. A próxima peça também é uma parte de baixo que eu achei linda de morrer, que é esta saia midi, toda cheia de lancholas, mas as lancholas são assim muito fininhas e quase branquinhas e depois tem um fundo de bege. E eu achei esta saia muito bonita para usar com uma malha, até mesmo numa ocasião mais especial, utilizar com um top acetinado. Acho que é daquelas peças que dá sempre jeito de ter no armário e que normalmente não são muito fáceis de encontrar a um bom preço. Eu comprei a saia por 9,90€, penso, foi mesmo um super preço. Mais uma vez, Asian fit, portanto, a saia bate exatamente no sítio onde deve bater, na zona da pernoca, portanto, eu fiquei muito feliz. E é a única peça, pessoal, que eu não vos vou mostrar vestida, por assim dizer, no vídeo, porque eu prometo que vem um outfit muito brevemente no meu Instagram. Portanto, se vocês não me seguem no Instagram, vão lá e sigam. Estão sempre a surgir novas coisas por lá, obviamente. Fotografias ou OOTDs que eu sei que vocês adoram. E também algumas novidades pelos meus stories. E assim vocês acompanham um bocadinho mais do meu dia. Portanto, vão lá e sigam-me. E assim ficam sempre a par de todos os lookitos que eu vou fazendo com estas peças maravilhosas. O último artigo da H&M, eu acabei de perceber que me esqueci dele em casa. Desculpem, pessoal. Mas eu utilizei com estas calças. Portanto, eu vou deixar a foto por aqui para vocês conseguirem ver, e ele é muito giro, é um body, assim neste tom bege aqui entre os quadradinhos, e ele veste muito bem, mais uma vez é Asian fit, portanto fica mesmo tchá tchá, impecável no corpo. Eu ainda por cima sou estreitinha, portanto top, eu amei. E ele tem assim um género de um arame por baixo do peito, que lhe dá assim um ar mais edgy e que eu acho que fica muito giro porque quebra ali um bocadinho aquela ideia de body simples, básico, e dá-lhe ali um toque de irreverência. Portanto, eu amei e gosto muito de ver as duas peças juntas. A última peça eu estou a utilizá-la neste momento, que eu adoro, é estas duas camisolas. Elas vendem-se em conjunto, mas dá para utilizar em separado. E eu comprei mesmo numa boutique japonesa e é muito giro ver os contrastes entre uma multinacional e uma boutique japonesa. Portanto, se vocês forem ao Japão, eu aconselho-vos, nem que seja experimentar alguma coisa para vocês verem os contrastes, e é muito, muito giro porque existe mesmo um super centro comercial em Shibuya
que basicamente reúne todas as lojas de mulher e de menina que vocês possam imaginar. Aquilo é uma loucura e quando vocês entram realmente sentem-se muito no vosso universo, muito confortáveis, e a moda japonesa é muito gira porque elas adoram ser assim bonequinhas, muito aprumadinhas, arrumadinhas, e é muito giro de ver os contrastes entre as lojas também que normalmente vendem coisas que nós costumamos ver por aqui e também as lojas que são mesmo puras japonesas, diria. E é muito giro porque vocês, para ir aos provadores, vocês têm que se descalçar, tal como se estivessem a entrar na casa de alguém, portanto é muito engraçado de ver esses contrastes. E vocês vão e dão-vos um saquinho todo bonito, vocês experimentam a peça em loja e vocês não levam a peça que experimentam, são apenas peças sample que estão na loja para vocês experimentarem. Se vocês quiserem levar, vão buscar ao armazém uma peça nova para vocês, que é o caso desta. Portanto é muito, muito giro de ver e é uma experiência muito engraçada porque é totalmente diferente da nossa. Falando agora da peça em si, foi sem dúvida a peça mais cara que eu comprei no Japão. Eu comprei por 30 euros mais ou menos, mas eu achei-a tão gira e tão diferente, e uma coisa que não se vê em Portugal, que valeu mesmo a pena também pela experiência, como eu vos disse, e eu gosto imenso dela. É uma suéte branquinha, como vocês podem ver, ela é de algodão muito confortável, e depois tem então este top por cima, que é muito giro para fazer estas duas camadas, que agora também está super em tendência e que no Japão elas utilizam imenso. Vocês veem imensas meninas a utilizar saias midi, que é uma coisa que é uma loucura lá. Toda a gente anda de saia midi, é muito raro vocês verem uma mulher japonesa a utilizar calças de ganga, que eu achei muita piada. E utilizam sempre várias camadas de roupa, portanto têm sempre uma suéte, depois metem um topzinho por cima ou metem qualquer coisa com folhinhos. É sempre muito, muito giro de ver a dinâmica que eles criam, porque eles fazem muita, muita camada e normalmente não andam com casacos muito grossos como nós. E por fim, vou partilhar coisinhas que eu comprei a nível de skincare e também algumas coisas de maquilhagem, muito pouquinho, mas foram coisas que me chamaram a atenção e que eu decidi comprar para experimentar, para ter. E uma delas até foi uma seguidora super querida que me mandou uma mensagem pelo Instagram a dizer: Roxinha, tu tens de experimentar isto é maravilhoso, mudou a minha pele. E é o Hydrating Lotion Light. E ele é muito engraçado porque a particularidade deste produto é que ele parece quase como se fosse um tónico, mas no fundo ele é um hidratante, portanto ele é super levezinho, é super líquido. Vocês aplicam um bocadinho na vossa palma da mão, espalham entre as vossas duas mãos, só para aquecer o produto, e dão assim palmadinhas no rosto. E o que é que ele vai fazer? Ele não só vai hidratar a pele, como vai criar quase como se fosse um adesivo para vocês aplicarem a vossa maquilhagem. E é realmente fascinante, eu tenho utilizado e tenho gostado bastante. Aliás, eu trouxe para ela também, eu disse-lhe a ela se ela não queria que eu trouxesse para ela, e portanto ainda tenho que lhe enviar, mas sem dúvida que valeu muito a pena e adorei. Foi uma coisa que custou perto de 8 euros, portanto não foi um valor assim por aí além. E outra coisa que me chamou muito a atenção foram as pestanas falsas, porque aquilo é uma perdição de pestanas falsas. Elas adoram, eu adoro, portanto foi um super match. E ainda por cima, a forma como elas têm as pestanas, são pestanas muito fininhas, muito delicadas. Por isso, para mim é maravilhoso, porque eu adoro este tipo de pestana. Adoro uma pestana mais natural, mais para o dia-a-dia, que não tenha muito esforço a colocar e a tirar, porque eu adoro o efeito da pestaninha falsa, mas não gosto muito daquelas pestanas muito densas e muito marcadas e muito complicadas de colocar. E eu encontrei estas que até me fizeram lembrar um bocadinho as pestanas da Primark que eu costumo comprar, mas digo-vos mesmo, elas são incríveis. Eu ainda vou tentar encontrar na internet a embalagem específica delas para ver se consigo encomendar mais, porque eu adorei. Aliás, eu estou a utilizá-las neste momento e elas são super leves, muito confortáveis de utilizar e são muito fáceis de aplicar. E por fim, tenho aqui uma coisa relacionada com a maquilhagem, mas que não é propriamente para colocar no rosto, que é este Keep Your Tools Clean, que é muito giro, que é esta caixinha. Aliás, eu comprei para a Rita e fiquei tão curiosa que decidi comprar para mim também. Ela custou cerca de 3,5€ ou 4€ no máximo, que é muito engraçado, que é uma caixinha, que ela já está assim até suja, porque eu já a utilizei, que faz a limpeza dos vossos pincéis a seco. Ou seja, vocês vêm aqui, passam assim o vosso pincel e ele vai retirar os resíduos assim maiorzinhos, aquelas sombras mais pigmentadas que normalmente até marcam o pincel. Elas vão sair muito facilmente e vocês não precisam de limpar tão recorrentemente o vosso pincel, ou assim, por uma questão de rapidez e vocês não têm muito tempo para lavar o pincel, deixá-lo secar,
portanto vocês passam assim e dá para desenrascar muito bem e ajuda imenso na maquilhagem, portanto eu trouxe para mim e adorei e realmente funciona muito bem. E parece que o nosso vídeo chegou ao fim, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado, que tenha sido divertido de assistir, não só por pura curiosidade para ver o que é que eu trouxe do Japão, mas também para ficarem a conhecer algumas curiosidades, algumas coisas que eu falei ao longo do vídeo, portanto espero que tenha sido divertido de assistir, que tenham gostado deste regresso da Rochita. Não se esqueçam de dizer nos comentários abaixo o que é que acharam deste novo cenário, do que é que acharam dos gráficos, das curiosidades também do Japão, se já conheciam alguma coisa que eu referi no vídeo. E é claro, vemo-nos no próximo, espero eu, com uma voz um bocadinho melhor, não é? Que é sempre chato ter assim esta voz meio anasalada nos vídeos, eu pessoalmente não gosto muito, mas pronto, um grande, grande beijinho, mais uma vez espero que vocês tenham gostado e vemo-nos então no próximo vídeo. Tchau!